Fica Vando a única estreia oficial. Nomes pouco populares do lado vizelense, com jogadores de valor, mas naturalmente menos do que o de Bento, Álvaro, Carlos Manuel, Diamantino e Nené. Assim, no primeiro quarto de hora, vantagem nítida do Benfica, com hipóteses de marcar. Um remate de Carlos Manuel à barra. Os benfiquistas só conseguiriam golear numa decisão muito discutível de José Guedes, alegando falta sobre Manique aos 30 minutos. Vamos ver o lance. O mesmo Manique converteu o penalti. O Vizela reagiu bem e sempre que pôde atacou frente a um Benfica que nunca foi super, quedando-se num tom normal. Começo da segunda parte e o Vizela quase marcava, o que Bento evitou. Logo aos 4 minutos, o Benfica passou para 2-0 em golo de Carlos Manuel. A jogada começou neste pontapé de canto. Com dois amarelos por mão na bola, José Carlos foi expulso, mas mesmo com 10, o Vizela não desistiu de atacar. Depois foi a vez de Nené desperdiçar um ensejo para 3-0. Havendo ainda mais ataques do Benfica, uma constante do jogo. A 6 minutos do fim, surgiria o golo de Maurício, o melhor da tarde. Sentindo o perigo, o Benfica voltou ao ataque, mas os números não se alteraram, indicando justo o vencedor.